Mais um minutinho, eu já começo. Ficou meio rosa demais o slide, né? Mas sei lá, inventei tipo essa cor e ficou. Próxima aula eu conto a cor de novo. Vou já mandar o PDF para vocês lá no grupo também. Enviei lá no grupo se alguém quiser o PDF já. Mas vamos lá, acho que dá para começar já, né? Hoje a gente vai falar de vozes verbais, concordância, verbo nominal e regência. Acho que tem alguns nomes aqui que às vezes as pessoas não entendem o que é, parece um bicho de sete cabeças, mas não são. Vamos ver isso hoje. Vou começar por vozes verbais. Tá todo mundo ouvindo? Todo mundo vendo os slides? Tá tudo certo? Beleza, vamos lá. Existem duas vozes verbais no português: a voz ativa e a voz passiva. Mas o que é essa história de voz? Então, voz é a maneira com que o verbo se relaciona com o agente da ação. Então, o verbo sempre tem alguma coisa que está fazendo a ação do verbo, certo? Esse agente da ação do verbo, ele tem uma relação com o verbo. Essa relação tem o nome de voz. É só isso. E aí a estrutura da frase depende dessa relação. A voz ativa é a que a gente mais usa no dia a dia. E é nessa voz, na voz ativa, o agente da ação é o sujeito do verbo. Então, o sujeito é agente, ele é ativo. Por isso que o nome da voz chama voz ativa. Então, o exemplo, eu comecei o trabalho, que é voz ativa. É o que a gente estava vendo até agora. Todas as coisas que a gente viu até agora era tudo na voz ativa. Então, a gente tem eu, que é o sujeito, que é o agente de comecei, e o objeto direto, o trabalho, certo? Agora a gente vai passar para a voz passiva. O que que muda da voz passiva para a voz ativa? O sujeito da voz passiva, ele é paciente, ele é passivo, ele recebe a ação do verbo. Ele não é o agente da ação do verbo. Na voz passiva, o agente da ação é o agente da passiva, por isso que ele tem esse nome. Ele é o agente que está na voz passiva. E ele não é obrigatório e ele está sempre com uma preposição. O que acontece? Você tem, por exemplo, a frase que eu usei antes para vocês. Eu comecei o trabalho. Que você tem o sujeito, que é o agente da ação, a gente tem o verbo e a gente tem o objeto direto, certo? Isso está na voz ativa. Agora, quem que é a coisa que está recebendo o trabalho aqui nessa voz ativa? É o trabalho, certo? Que é o objeto direto. Agora, se eu quiser fazer uma frase em que o verbo concorda, que o sujeito do verbo é quem está recebendo a ação, então quem que vai ser o sujeito? É o trabalho, certo? Então, o trabalho vira um sujeito paciente que recebe que ação. E aí, o agente da ação, que era o sujeito antes na voz passiva, vai virar o quê? Vai virar o agente da passiva. E eu vou colocar uma preposição nele. Então, aí a frase vira o quê? O trabalho foi começado por mim. E aí você transformou a voz ativa na voz passiva. Então, o objeto direto virou o sujeito
E o sujeito virou agente da passiva. E aí o que que acontece? Você não pode manter o verbo do mesmo jeito, senão a frase não ia ter muito sentido. Daí você tem que mudar o verbo para um jeito que diga que ele está na voz passiva. Então, o que acontece? Você tem de comecei, você coloca foi começado e vira uma locução verbal aqui nessa voz passiva. Essa lógica ficou clara para vocês de como você transforma a voz ativa na voz passiva, o objeto direto vira o sujeito, e o que era o sujeito na voz passiva vira o agente da passiva? Isso é o central da voz passiva. Ótimo. Qualquer dúvida que vocês tiverem, perguntem, viu? É muito importante vocês entenderem isso para a gente poder avançar agora. Então, qualquer coisa eu volto nesse slide, tá tranquilo. Vou continuar. Aqui são alguns exemplos. Que eu fiz a mesma coisa. Então, a gente tem a menina abriu a porta. Então, você tem a menina, agente da ação, sujeito. Aqui em cima é voz ativa. Abriu a porta. A porta é objeto direto. E aí você transforma isso de novo. Fica a porta foi aberta pela menina. Então, a menina, que era sujeito, vira agente da passiva. E a porta, que era objeto direto, vira o sujeito. E aí o verbo, ele fica em locução verbal, certo? Agora vamos ver um outro exemplo. O aluno estudou todos os conteúdos da prova. Então a gente tem o verbo, o agente dele é o aluno que estudou. E aí a gente tem todos os conteúdos da prova é objeto direto, certo? Agora a gente vai transformar isso na voz passiva. Então, todos os conteúdos da prova vai virar o sujeito. Todos os conteúdos da prova foram estudados pelo aluno. O aluno vira agente da passiva. Alguma coisa com esses exemplos? Ou por enquanto tá tranquilo? Qualquer coisa me parem. Agora a gente vai começar a falar mais da voz passiva. A voz passiva que a gente viu até agora, ela é a analítica. Analítica vem da palavra análise, que significa cortar em pedacinhos. Reparem que o verbo é uma locução, então o verbo está em pedacinhos. A gente pegou o verbo que era um só, era inteiro, na voz ativa, e cortou ele em dois pedaços. Virou uma locução. Então virou. A porta foi aberta pelo estudante. Esse foi aberto é uma locução, certo? Por isso que se chama analítica, porque tem várias partes de verbo. Beleza. E essa é uma das vozes passivas, dos dois tipos. Agora, o segundo tipo é a voz passiva sintética, que é outra forma da voz passiva. Aqui, o verbo é sintetizado. Síntese é quando você pega várias partes e torna numa só. Então, você primeiro pega, assim, o processo de formar essa voz passiva sintética é assim. Primeiro tem a voz ativa, que você vai e transforma na voz passiva analítica. Aí você quebra o verbo em vários pedaços. Aí, para fazer a sintética, você pega a voz passiva analítica e junta o verbo de novo, num pedaço só. Então, eu quero transformar o verbo num pedaço só de novo. O verbo passa a ser uma palavra só. E para a gente indicar que esse verbo, que é uma palavra só agora, tá na voz passiva, a gente tem que usar uma partícula para dizer que aquilo é uma voz passiva, senão a gente não vai saber. E a gente usa esse C, que chama partícula apassivadora. Nome ruim, mas é basicamente está falando a partícula que está falando que isso aqui está na voz passiva. Então a gente coloca a porta abriu-se. Esse C é uma partícula apassivadora. Está dizendo que a porta é o sujeito que abriu. É um verbo e isso aqui tudo tá na voz passiva. Faz sentido essa lógica? A gente vai ver exemplos. Vamos continuar. Aqui tem vários exemplos. Vamos lá. Aqui, desse lado na esquerda, eu coloquei vários exemplos que estão na voz passiva analítica.
E do outro lado tem os na voz passiva sintética. Vamos ver. O cachorro foi adestrado pela moça. Adestrou-se o cachorro. Repara que o cachorro continua igual. Foi adestrado, o tempo verbal continua o mesmo. Tá no passado aqui, não tá? Continua no passado. Só que aqui é um passado com duas palavras. E aqui é um passado com uma palavra só. É a mesma coisa. Mesmo passado. E essa partícula tem que estar tá dizendo que isso aqui é passiva. Mas repara que eu não coloco pela moça na sintética. Ela tá fora, não entra. O agente da passiva, ele só fica na voz passiva analítica, não na sintética. Vamos continuar. As plantas foram regadas pelo jardineiro. Regaram-se as plantas. As plantas continuam igual. Foram regadas, está no passado. A gente junta num verbo só, ainda no passado, regaram. E esse C para indicar que está na passiva. O de baixo. Os textos são lidos pelos alunos. Leem-se os textos. Repara que os são lidos está no presente e está no plural. Então, o verbo também tem que continuar no presente e no plural. Leem-se. Está no presente e no plural. Pelos alunos não vai para outra. E a gente coloca o C. Pro de baixo. A mesa será limpa pelo rapaz. Aqui, a gente tem será limpa, que está no futuro. E aí tem uma coisa do futuro, que é uma coisa estranha, que a gente não usa no dia a dia, que é a mesóclise. Que eu quis colocar aqui para vocês verem como fica, porque quando vocês virem isso, talvez vocês achem muito estranho. Quando você coloca isso aqui para virar um verbo só, não vira limpará? Porque é limpar no futuro. Só que você tem que colocar um C junto. E ele tem que estar junto de hífen no verbo. Sim, é exatamente isso. É muitos sermões da quarta de cinza. É uma coisa que tipo, a gente não usa no dia a dia. É, sim, só o termo para falar um negócio desses, entendeu? Mas. Meu Deus, tá gravando, né? Mas vamos continuar. Aí você coloca o C no meio do futuro. Por quê? Porque os portugueses inventaram que eles iam falar desse jeito. É feio, mas eles falavam assim. E aí a gente fala a mesa limpar-se-á. Então repara que a gente tem o C, a gente tem o verbo limpará, que está cortado no meio, e a gente tem a mesa, que continua igual, e não tem o rapaz. O de baixo é a mesma coisa. A luz será apagada pelo professor. Será apagada. É apagará, certo? A gente está falando de futuro no singular. Beleza. A luz continua igual. Então a gente tem apagar-se-á a luz. Você coloca o C no meio de apagar. Fez sentido isso para vocês, gente, esses exemplos? Perguntem. Ah, e outra coisa, aqui vocês separam que eu posso colocar essas partículas em azul, que é o sujeito, de qualquer um dos lados, tanto faz. Eu posso falar apagar-se-á a luz, e eu posso falar a luz apagar-se-á. É a mesma coisa, só muda a ordem. Tá de boa? Ou vocês estão precisando de tempo para pensar na dúvida que não surgiu direito ainda? Bom, beleza, vamos continuar um pouco mais. Aqui a gente vai falar um pouco de concordância. Não sei se vocês repararam, mas a voz passiva, o sujeito é o paciente, certo? Mas ainda assim ele é o sujeito. Então, aqui, as plantas foram regadas pelo jardineiro, o sujeito é as plantas, apesar de ser paciente. E o sujeito sempre concorda com o quê? O verbo sempre concorda com o quê? Sempre concorda com o sujeito. Então, se plantas está no plural, o verbo tem que estar tá no plural. Tem que estar tá concordando. Parece meio óbvio falando agora, mas não vai ser no último exemplo.
Principalmente quando a gente passa isso para a voz sintética. Porque a voz sintética é muito esquisita. A gente não usa isso no dia a dia. Isso é uma coisa só. Assim, uma coisa arcaica, que existem poucas exceções no dia a dia. Então isso parece estranho para a gente. Vou dar um prêmio para quem me disser o que que isso parece. Mas enfim. Por que que a gente erra a concordância aqui? Aqui a gente diz: regaram-se as plantas. Então vem. Que o verbo ele continua no plural. Ele continua concordando com as plantas. Tem que continuar no plural, porque tá na passiva. O sujeito dele tá aqui. Vamos pro de baixo. Os textos são lidos pelos alunos. Os textos é o que tá dando o plural de são lidos. Então, aqui tem que continuar no plural, porque o sujeito tá no plural. Certo? Agora vamos para essa. As casas são vendidas pela imobiliária. Essa é uma clássica. Qual que é o sujeito aqui? Tá na passiva. As casas é o sujeito, certo? Pelo imobiliária é o agente da passiva. Agora, se a gente passar isso para a voz sintética, para a voz passiva sintética, a gente fica com: as casas continuam sendo sujeito, a gente tira esse agente da passiva. E o verbo tem que continuar concordando com casas, certo? Então vai ficar vendem-se casas, porque está na voz passiva. Não é vender-se casas. Isso aqui, que eu pus embaixo com os proibidos, é porque a gente usa isso no dia a dia. É o que a gente vê em placa quando está vendendo. A gente vê vende-se apartamentos. Tá errado, segundo a gramática. Você tem que falar vendem-se apartamentos. Porque tá na voz passiva. Vocês entenderam essa concordância? Não é simples de entender isso aqui. Vocês entenderam? Eu fico muito feliz, realmente. Bom. Me parem qualquer coisa. Mas então vamos indo. Aqui eu vou fazer uma comparação entre a voz ativa e a voz passiva na concordância. Então, a concordância é sempre com o sujeito, seja ele qual for, se ele for um sujeito paciente ou se ele for um sujeito agente. Na voz ativa, o sujeito é o agente. E o verbo concorda com o sujeito agente na voz ativa. Isso muda só quando a gente passa para a voz passiva. Então a gente tem: a imobiliária vende as casas. Aqui o verbo está no singular porque o sujeito é imobiliária. Imobiliária no singular. Se a gente passa para a voz passiva, então o sujeito é casas. E aí o sujeito fica plural. E por isso o verbo tem que concordar com o plural de casas. De boas? Essa comparação é basicamente o que eu acabei de falar, mas eu queria deixar isso bem explícito, assim. Porque essa pergunta do vende-se casas é muito clássica. Pode ser que não apareça assim essa frase, pode ser que pareça uma frase muito parecida. É voz passiva. Vamos continuar. Qualquer coisa me parem. E aí? Com o que que confunde a voz passiva sintética? Vocês pensaram? Ninguém sabe ainda? Vamos seguir, já falo. Então a gente tem. Como que a gente vai saber se a frase está mesmo na voz passiva? VP aqui é voz passiva. A gente tem que ver três coisas para ter certeza que está na voz passiva. Tem agente da passiva? Por alguém, se tiver agente da passiva, tá na voz passiva. Não existe agente da passiva sem ser na voz passiva. Sem ser na voz passiva analítica, ainda por cima. O verbo tá concordando com quem recebe a ação? Se o verbo tá concordando com quem recebe a ação, é voz passiva. Não tem como. O verbo é VTD, então o verbo é transitivo direto ou o verbo é transitivo direto indireto? O que quer dizer isso? O objeto direto que vira o sujeito paciente. Então precisa ter um objeto direto, certo?
Se precisa ter um objeto direto, então tem que ser um verbo transitivo direto ou um verbo transitivo direto e indireto, porque esses dois é os que têm objeto direto. Então a gente vê, o verbo tem objeto direto? Se ele tem objeto direto, pode ser que seja passiva, se tiver isso de concordar com quem recebe a ação. Então esses são os três passos, para ter certeza. Então aqui eu coloquei alguns exemplos para a gente seguir isso. A verdade não é dita por ninguém. Essa frase, o que que ela tem? Por ninguém. O que que é isso? É um agente da passiva. Por quê? Esse por ninguém está dizendo quem diz, quem é o agente de dizer. Então, com certeza, isso aqui é voz passiva. Porque se tem agente da passiva, só pode ser voz passiva. Beleza. Os cães foram adestrados. Foram adestrados é uma locução verbal, certo? Tá concordando com o quê? Tá concordando com os cães, tá no plural, na terceira pessoa. Os cães receberam a ação de ser adestrado, certo? Então, como eles receberam a ação e o verbo tá concordando com eles, então isso é voz passiva. Aí, de novo, vem nem se casas. A gente tem que vendem. Tem objeto direto, né? Você fala, ah, eu vendi. Não sei o que eu vendi. Vendi uma caneta. Então, essa é uma caneta, é um objeto direto. É fácil saber se um verbo tem objeto direto. Se ele pode ter objeto direto. É só testar ele com outra frase. Beleza, então eu sei que vender tem objeto direto. E aqui, tá no plural, né? Vendem. E tá concordando com o quê? Tá concordando com casas. Então, eu sei que isso aqui. É uma voz passiva também. Agora vamos ver os de baixo. Gosta-se de sorvete por aqui. Que é isso? A gente às vezes vê esse C e a gente acabou de ter aula de voz passiva e fica, ah, será que isso aqui é voz passiva? Ainda mais que eu coloquei por aqui. Que é esse por aqui, para começar? Tô falando de um lugar, né? Não é um agente. Isso aqui é uma adjunta adverbial de lugar. Tô indicando lugar. E esse de sorvete? De sorvete pode ser o sujeito? Não pode ser o sujeito. Por que que não? Tem uma preposição. Desculpa. Tem uma preposição. Não tem como uma coisa que tem preposição ser sujeito, nunca. É exatamente, é sujeito indeterminado. Isso aqui é partícula de indeterminação de sujeito. Olha só, esse ser, ele é um filho da mãe. Ele pode ser 300 mil coisas. Então, a gente tem que ter alguns passos para ter certeza do que é a frase, que senão a gente se confunde. Nesse caso aqui, exatamente, ele é um sujeito indeterminado. Você não está falando quem que gosta. E isso aqui, de sorvete, é um objeto indireto. Então, isso aqui está na voz ativa. Tem um teste que dá para fazer, que é que você colocar esse de sorvete no plural. Colocar outra coisa escrito no plural. Então dá para dizer: gosta-se de frutas por aqui. Você coloca de frutas, frutas está no plural, mas você não coloca o verbo no plural por causa disso. Então, vamos para o de baixo. Planta-se muitas árvores aqui. Eu poderia achar que árvores é o sujeito. Assim. Poderia falar, ah, mas será que árvores não é sujeito? Porque nem tem preposição. Mas e aí, o que eu vou olhar? É a concordância. Porque se fosse árvores o sujeito, planta devia estar no plural, né? Para concordar com muitas árvores. Então, se eu leio uma frase desse jeito num texto. Eu sei que ela não tá na voz passiva, porque planta. Não tá no plural. Não tem, não, para concordância dar certo, isso aqui é um sujeito indeterminado. Igual de cima. Bom, é isso para saber se a frase está mesmo na voz passiva. Até agora, vocês estão com alguma dúvida? Alguma dúvida, qualquer dúvida que vocês tiverem, algum comentário sobre voz passiva, sobre essas várias histórias de voz ativa, voz passiva, que aqui eu vou terminar a voz passiva. Fique à vontade.
Isso é bom, gente. Esse não é um tema simples. Tem muita gente que tem muita dificuldade com isso. Mas eu acho que se a gente seguir os passinhos certinho, dá para saber certo se é voz passiva ou não. É só ir vendo aos poucos as coisas. De resto, tudo bem? Maria, Diga. só uma dúvida aqui. Por exemplo, eu colocar Carlos quebrou o copo. Essa é a voz ativa, né? Isso, Aí se exatamente. eu colocar o copo foi quebrado por Carlos, aí vira voz passiva? Isso, tá certo. Ah, então entendi, sim. Obrigado. Ó, se você. Eu vou usar o seu exemplo. O copo foi quebrado por Carlos. Por Carlos é o agente do verbo. Ele é o agente da passiva, porque tá na voz passiva. Foi quebrado é uma locução verbal. Tá concordando com o quê? Com o copo. Então, voz passiva. É isso, gente. Vamos para a regência, então? Vamos para a regência. Era isso, assim, que eu tinha falado de concordância com vocês, era essa relação da concordância com a voz passiva também, que é importante. Vamos continuar. Regência verbal. Regência é uma característica dos verbos, verbos transitivos indiretos ou verbos transitivos diretos e indiretos, que tem a ver com a relação do verbo com o objeto indireto. Por isso que ele tem que ser verbo transitivo indireto ou verbo transitivo direto e indireto. Porque ele tem que ter um objeto indireto para a gente falar de regência. O que que isso quer dizer? O verbo, ele manda na relação. Ele é o mais importante. Ele escolhe qual que a preposição vai ser usada. Lembra que os objetos indiretos, eles têm preposição. Então, quem que decide qual que vai ser a preposição é o verbo. O que que é esse nome regência? Regência vem da mesma raiz de rei, de reinado, de regir. É meio assim dizer que o verbo, ele é o rei da relação, ele reina em cima do objeto indireto. E aí ele manda como que vai ser a relação, como que vai ser usada essa preposição, vai ser do jeito que o verbo quiser. Todos os verbos que têm objeto indireto têm isso de regência, mas a gente só vai falar de alguns casos importantes e depois eu vou passar para vocês uma tabela com alguns que eu acho que são importantes sim saber mais. Mas assim, nada demais, só para vocês terem uma noção de, ah, vou usar na redação um verbo que tem preposição. Qual preposição vou usar? Tem que se atentar a algum só. Mas é tranquilinho isso. É meio decoreba depois, mas assim, fazer o quê? Gramática às vezes tem dessas. Outra coisa é que a gente vai falar de regência aqui, de acordo com regra da gramática. O que isso quer dizer? Que essa regra da gramática, ela vai ser usada em documento oficial, ela vai ser usada em texto literário formal, mas quando você achar um texto que você fala, isso aqui não tá seguindo a regra que eu aprendi, o que quer dizer? Quer dizer que o texto está sendo informal, quer dizer que o texto está se aproximando ao que a gente fala no dia a dia. O que a gente fala no dia a dia também tem regência, só que é uma regência diferente, é uma regência do nosso dia a dia, que a gente sabe naturalmente, sem precisar ficar pensando. Essa regência que a gente vai ver agora é a regência que a gramática diz que é certa. Então, eu vou usar aqui, vou falar de alguns casos importantes, e eu vou usar de exemplo obedecer. Aí eu queria que vocês separassem que obedecer e desobedecer têm a mesma regência. Por quê? Eu coloco esse prefixo no verbo. Mas o verbo continua igual. Então, isso vai para todos os verbos. Você pegar um verbo que ele tem 300 mil derivados, de você colocar um monte de prefixo, tem um monte de verbo. Ele vai ser a mesma regência, sempre. Então, daí não precisa ficar pensando. Você sabe um deles, você sabe que eles são todos relacionados. Não precisa ficar pensando em qualquer regência. Todos eles são a mesma. Aqui, a regência de obedecer e desobedecer é a preposição a. Então, aqui um caso clássico. Os alunos devem obedecer aos regulamentos. A gente não fala assim no dia a dia. No dia a dia a gente não usa essa preposição. No dia a dia a gente fala, os alunos devem obedecer os regulamentos. Mas
Obedecer na gramática é um verbo transitivo, indireto. Então, ela precisa da preposição a. Quando a gente for escrever, a gente vai falar, os alunos devem obedecer aos regulamentos. Esse é o caso clássico, né? Normalzinho. Agora, quando a gente for usar pronome oblíquo, lembrando que pronome oblíquo é os pronomes que são usados com os objetos. A gente tem o pronome do caso reto, que é eu, tu, ele, nós, vós, eles. Lembram? Esses pronomes a gente só usa como sujeito. Eles não podem ser outra coisa, só o sujeito. E aí, esses outros pronomes, que a gente chama de oblíquos, eles que a gente usa como objeto. Que é o lhe, o, a, me, essas coisas assim. Isso a gente usa como objeto, certo? E a gente está falando de objeto aqui. Então, lembrando que quando é objeto indireto, a gente usa lhe. E quando é objeto direto, a gente usa o, a. Beleza. Então, a gente sabe que obedecer precisa de objeto indireto, certo? Então, eu vou usar alguma coisa tipo lhe, porque é objeto indireto. Então, eu posso colocar: os alunos devem obedecer a eles. Aqui eu posso usar assim, porque eu coloquei a preposição. Se eu colocar a preposição, tudo bem. Agora, se eu não quiser escrever a preposição, eu coloco assim: os alunos devem obedecer-lhes. Esse lhes, não o e o a. Porque é objeto indireto. Certo? Porque o obedecer precisa da preposição. Tudo bem com isso? Isso aqui, eu dei uma falada um pouco de pronome, que tem muito tempo que a gente viu pronome. Se confundiu alguma coisa, vocês me falam. Tá bom. Crase, a gente viu tem pouco tempo. Mas olha só, a gente está falando de um verbo que pede a preposição a, certo? E se eu falar assim, os alunos devem obedecer às normas? Aqui juntou dois as, né? Juntou o a da preposição que o verbo pede e também juntou o artigo. Então tem o a da preposição e o a do artigo. Virou as com crase. Certo? Revisãozinha disso. Beleza. Aqui, esse é um cuidado que eu quero que vocês se atentem, principalmente para redação. Isso aqui, eu errava muito isso aqui na redação. Demorei para aprender e faz muita diferença. Isso aqui, os corretores canetam a redação. Você não deve usar um único objeto para verbos de regência diferentes. Então, por exemplo, eu amo e cuido dela. Isso aqui tá errado. Por que que tá errado? Amo tem objeto direto, certo? E cuido tem objeto indireto. Eu não posso juntar os dois num só. Porque a relação deles com o objeto é diferente. Eles não podem ser um só. Eu tenho que falar, eu amo a menina e cuido dela. Então, tem um objeto que fica explícito, fica escrito certinho só pro amo. E tem um outro escrito certinho só para o cuido. Porque eles têm relação diferente com o objeto. Eles não podem ter um objeto só, juntado em um só. E é que a gente está vendo a diferença de um que tem objeto direto e outro que tem objeto indireto. Mas agora vamos ver relacionado com o que a gente acabou de ver de regência. Eu me lembro e obedeço às regras. Isso aqui também está errado. Por que que está errado? Porque a preposição que lembrar pede é diferente da preposição que obedecer pede. Obedecer pede a preposição a. E lembrar pede a preposição de. Então, eles têm relações diferentes com seus objetos. Os dois têm objeto indireto. Porque os dois pedem preposição. Mas as preposições que eles pedem são diferentes. Então, se eu leio uma frase dessa, fica estranho. Por quê? Porque parece que lembro está sem objeto. Parece que tá errada a frase. Então, a gente tem que deixar os dois bem explícitos, bem escritos. Então, você coloca: eu me lembro das regras, e aqui lembrar tem o objeto dele, e obedeço a elas. E aqui você tem o objeto de obedecer. Bonitinho escrito. E a de baixo? Ele se esqueceu e depois se lembrou dos eventos passados. Esse está certo,
Por que que tá certo? Porque esquecer pede a preposição de. E lembrar também pede a preposição de. É a mesma preposição. Então, tudo bem se eu juntar num só. Não vai ter nenhum desencontro. Eles dois pedem a mesma. Então, eu posso juntar num mesmo objeto para não ficar repetindo as coisas. É, isso aqui ficou claro? A gente faz muito esse erro no, na redação. E deixa, às vezes, o texto confuso. A pessoa fica lendo várias vezes para entender o que você quis dizer. E às vezes, na hora que a gente escreve da primeira vez, não percebe que a gente fez isso. Tem que ler outra vez para ver que a gente fez isso. Tô com dúvida nisso aqui? Alguma questão? Algum exemplo? Então, né? Eu acho que todo mundo faz muito isso, mas nem percebe na hora. Porque a gente não percebe quando a gente faz esse erro. A gente só percebe depois quando lê de novo. Então é isso. Uma diquinha aí. Leiam a redação de novo. Antes de passar limpo. Para ter cuidado de não fazer essas coisas. Vamos seguir. Aqui eu coloquei dois casos importantes de regência. Mas eu vou mandar uma listinha de verbos com algumas regências, só para vocês saber, só para vocês verificarem, tipo, ah, esse aqui eu sei, tô usando certo. Ah, não, esse aqui não sabia que usava assim. E aí se vocês falarem, nossa, esse aqui eu não sabia que usava assim, não tô entendendo muito bem, aí vocês me mandam mensagem, eu respondo, a gente pode ver na monitoria também. Mas vamos ver esses dois. São bem clássicos. Que é o verbo aspirar. Tem muito tempo, um longínquo tempo atrás, quando a gente viu verbos, que eu falei para vocês que quando a gente usa tem quando a gente tem verbo que pode ser verbo transitivo direto ou outras vezes pode ser verbo transitivo indireto, se a gente colocar a preposição, vai mudar o sentido do verbo. Mas tem muito tempo que eu falei isso, então eu vou falar de novo. Vamos ver aqui que o que muda aqui é como o verbo está se relacionando com o objeto. Então, tem a ver com a regência que a gente está falando, né? Então, aqui a gente tem aspirar, na versão dele, em que ele tem objeto direto, só, a gente tem no alto das montanhas, aspiramos o perfume das flores. Esse aspirar sem preposição quer dizer o quê? Quer dizer inspirar. Beleza. E agora, eu aspiro a uma vaga na universidade, quando eu coloco esse A aqui, o verbo muda de sentido. Aqui é eu desejo. Eu quero uma vaga na universidade. Eu acho que esse verbo aspirar aqui, no sentido de querer, às vezes a gente usa sem saber direito a preposição e acaba deixando ele com o sentido de inspirar. E aí fica estranho. Então, cuidado com isso aqui. E aqui, assistir. Esse assistir é bem clássico. Assim, é bem comum isso que cair em prova e tal. Acho, não, neném, mas vocês vão prestar outras provas, por exemplo, na UFO, ou vocês vão prestar provas em São Paulo, que caem em gramática, assim, isso aqui cai. Verbo transitivo direto com assistir. A instituição assiste os necessitados. Isso aqui é totalmente diferente do que a gente usa no dia a dia, porque assistir sem preposição quer dizer ajudar. Então, aqui a instituição está ajudando os necessitados, não está só olhando para eles, né? Seria meio ruim, né? Mas, enfim. Agora, se a gente coloca a preposição a, vira ver, tipo ver TV. Então, a gente vê assistir a série The Witcher na Netflix. Inclusive, é incrível, eu recomendo. Mas, enfim, aqui a gente tem a preposição junto com o artigo, por isso está com a crase, né? Porque série. Você ia colocar um artigo feminino, mais a preposição a. Tem outros casos importantes. Tem um que eu não coloquei escrito aqui, mas acho que eu vou falar já, que é o verbo implicar. Sei lá, você está falando de um problema social. Você fala, isso implica em perdas sociais. Tá errado isso aí. Você não pode colocar o em, tem que ser isso implica perdas sociais. Isso é uma coisa que eu sempre errei na minha vida inteira. E aí eu aprendi ano passado, que é assim.
Então, só avisando, porque isso tira ponto, assim, no, no, na redação do Enem. E a gente usa. Às vezes a gente gosta de brincar com os verbos que a gente não entende muito bem, que parece chique e tal. Eu fazia essas coisas muito. E aí eu não sabia que esse verbo não tinha esse em. E eu usava implicar em algo, mas não tem essa preposição em. É implicar algo. Então, eu vou mandar essa lista de para vocês saberem, terem certeza se vocês estão usando certo os verbos. E qualquer coisa, se tiverem dúvida, pode me mandar mensagem ou pode esperar até a monitoria anotar certinho para a gente conversar sobre eles. Alguma coisa com aqui regência de verbo, preposição, alguma coisa que vocês queiram perguntar, que vocês estavam pensando? É meio decoreba, assim, né? Eu não gosto dessa parte decoreba, mas é importante. Então, agora a gente vai poder falar da regência nominal. Então, o duro da regência é isso. Você acha que você está usando o negócio certo a vida inteira, e aí você descobre que não, que a gramática está falando que a regra é diferente. Mas faz parte, é por isso que a gente está aqui, né? Vamos lá. A regência nominal. Então, eu usava implicar, achando que eu estava super arrasando, porque é um verbo super chique, ninguém usa, etc. Mas não, estava errado ainda por cima. Então, assim, o que eu aprendi é que é melhor a gente usar o que a gente sabe, sem querer inventar muito, porque se a gente usar uma coisa muito chique, muito uau, é muito capaz da gente estar errando, sabe? Então. É, fica a dica aí para vocês. A regência nominal é muito parecida com a regência verbal. A diferença é que quem tá reinando não é mais o verbo, né? É um nome. Então, que acontece? Nesse caso, os substantivos abstratos ou alguns adjetivos, eles estão se relacionando com o complemento nominal. E se vocês lembrarem do que a gente falou de complemento nominal, ele nunca é principal, né? Quem é principal é o núcleo que ele está se relacionando. O núcleo reina em cima dele. Aquele núcleo que diz qual que vai ser a preposição que vai usar para se relacionar com o complemento. Então, esse núcleo nominal, que é um substantivo ou um adjetivo, que é isso que a gente chama de a parte nominal, do regência nominal, ele manda na relação. Um complemento, e ele que escolhe qual que vai ser a preposição. Do mesmo jeito que o verbo também escolhe qual vai ser a preposição. Então, aqui eu coloquei alguns casos importantes, mas eu também vou mandar uma leitura extra para a gente ter certeza que está usando as coisas certas. Eu acho que os casos de regência nominal são um pouco mais tranquilos do que regência verbal, porque regência verbal tem umas preposições assim aleatórias às vezes. Vocês não precisam saber toda, sabe? É só ver, tipo, os verbos que eu mais uso, eu tô usando certo? É só isso. Mesma coisa com o complemento nominal. Você vê, nossa, o que que eu mais uso na redação? Porque tem aquelas palavras que a gente gosta mais de usar, que a gente acaba usando mais. Tem palavra que a gente nem, nossa, nem sabia que essa palavra existia. Você não vai usar ela. Então, se concentra na coisa que você sabe e vê se você tá usando ela certo. É por isso que eu vou mandar a lista para vocês. Então, aqui vamos ver. Os casos. A gente tem aqui. Tenho medo da ignorância, da solidão, da vergonha, da hipocrisia. Aqui, qual que é o núcleo? É medo. Medo é o núcleo nominal que está regendo todos esses complementos nominais. Agora vocês reparem. É a mesma preposição em todos. Por quê? Porque eu quis, não. Porque o medo exige que seja esse. A palavra medo exige que seja a preposição de. Não dá para usar outro. Senão muda o sentido. Por exemplo, se eu usar a preposição por, se eu falar eu tenho medo por você, muda o sentido que eu estou falando. Eu estou falando que eu tenho medo de que alguma coisa vá acontecer com outra pessoa. É outro sentido. Isso aqui é o objeto do meu medo. É o que me dá medo. Então, no complemento nominal, as coisas são um pouco mais tranquilas, porque a gente percebe essa diferença de sentido que as preposições dão. Para o complemento nominal. Então, cada preposição vai dar um sentido diferente para o complemento nominal.
E aqui, reparem que são vários complementos nominais, mas eu tenho que repetir a preposição várias vezes. Às vezes fica parecendo muito repetitivo, né? Então, dá ignorância, dá solidão, dá vergonha, dá hipocrisia. Eu tenho que repetir isso por quê? Porque o medo está se relacionando individualmente com cada um deles. Então, a relação deles é independente, eles precisam de preposições próprias para cada um deles. E isso aqui, às vezes, a gente não percebe que está fazendo errado quando o complemento é grande. Então, a solução, sei lá, do saneamento municipal, blá blá blá, e da, sei lá, eu fui dar um exemplo, não pensei nele antes, né? Calma. Por exemplo, a solução do saneamento básico no município de São Paulo e do transporte coletivo na região metropolitana. São dois complementos grandes. Mas vocês separam que o E, ele separa os dois complementos e eu tenho que colocar a proposição de novo. Porque a relação do núcleo nominal tem que ser com os dois. Você precisa colocar eles duas vezes. Então, esse é um erro também que a gente não percebe que comete na hora que está escrevendo rápido a redação. E a gente precisa ler de novo e ter certeza que não está fazendo isso. Tem que colocar todas as vezes a preposição. Aqui, tenho muita admiração por ela. Então, aqui, admiração por. Isso aqui eu acho que é um exemplo mais bobinho, assim, mas não sei se alguém tiver uma dúvida. Relação, aqui eu quis colocar relação, porque todo mundo usa muito relação na hora de escrever redação. Então, em relação à notícia, lembrando que aqui, relação à notícia, a notícia é complemento de relação. Então, tem uma preposição. Se eu vou colocar a notícia, tem que ter crase aqui, porque é um artigo mais preposição. Agora, se eu disser em relação a uma notícia, se eu tiver uma, aí não coloco a crase. Certo? Porque uma já é o artigo, sozinho. Me surpreendi com a facilidade do homem em dizer tantos absurdos para se safar. Agora, repare, eu tenho vários complementos aqui, cada um com um sentido diferente. Eu tenho do homem em dizer tantos absurdos para se safar. São todas relações de facilidade com outros termos. E tem preposição. Então, facilidade precisa de você colocar a preposição. Pode ser várias, pode ser do, em, para. Que a gente relaciona com complemento, mas que cada um tem um sentido diferente. A gente consegue perceber bem claramente qual é o sentido deles. Por isso que, assim, não vai ter tanto problema, eu acredito, na hora de vocês verem os casos dos complementos nominais. Porque cada um vai ter um sentido, você vai saber o sentido deles. E tá tudo bem, o mais problemático eu acho que é os complementos verbais, dos regência verbal. E é isso, assim, gente, que eu tinha para dar hoje. O que que vocês acharam? Vocês têm alguma dúvida, perguntem. Antes de eu falar do final. Eu tenho uma dúvida quanto à primeira frase, do tenho medo, da ignorância, da solidão e tudo mais. Não Diga. pode colocar, por exemplo, tenho medo da ignorância, solidão, vergonha e hipocrisia? Não pode. É o que a gente fala no dia a dia, né? Que é assim, a gente fala no dia a dia sem esses vários de, esses vários da, assim, porque ia ficar muito ruim de falar assim. Mas na hora de escrever precisa ter. Precisa ter todos os des. Entendi. Eu achei que na verdade ia ficar repetitivo por causa disso. Então, assim, na hora de a gente escrever um texto, tipo, na redação, a gente não vai colocar isso assim. A gente vai tentar usar outro tipo de frase para não ficar com essa repetição. E para não ficar isso assim tão repetitivo mesmo, porque fica mesmo repetitivo. Isso aqui vocês vão ver muito em texto literário, essa repetição usada de propósito. O que eu quis colocar aqui é para vocês repararem que precisa estar aí quando a gente for fazer os complementos grandes e não for perceber que eles estão um do lado do outro, né? Se os complementos foram grandes, a gente tem que prestar mais atenção.
Mas esse tipo de construção aqui é realmente não é muito do nosso dia a dia, essa coisa de repetição tudo do de e vira uma coisa mais de texto literário também. Porque não é uma coisa que a gente usa no dia a dia, porque é repetitivo mesmo. Entendi. Não sei se eu tirei sua dúvida. Ah, entendi. Tirou sim. Obrigado. Imagina. Mais alguma coisa, gente? Podem ficar bem à vontade, porque tá cedo ainda. Eu acho que eu falo muito rápido. Rápido não, deu para entender certinho. Que bom. Que bom que As você coisas que acha. eu tinha um pouco de dúvida, vocês elas. Ótimo. Então, acho que eu vou falar do final aqui. Que bom, gente, sério. Eu vou mandar uma lista de exercícios da aula 9 e as tabelas. E eu queria, assim, eu tô fazendo uma resolução comentada, assim, da minha parte do simulado. Eu já fiz de metade. E aí eu vou fazer da outra metade. E aí, eu queria muito que vocês fossem para a monitoria, muito mais assim, não só para a gente ficar resolvendo a lista da aula 9, mas para a gente resolver o simulado, porque eu acho que é mais importante. Porque são os exercícios do Enem, que vocês já fizeram sozinhos, e vocês vão saber o que vocês tiveram mais dúvida. Então, assim, quando vocês forem na monitoria, me falem, ah, não consegui fazer esse aqui achei muito estranho. Ah, esse aqui tá errado, não é possível. Então, assim, eu quero que vocês venham com as dúvidas de vocês. E se vocês conseguirem cons fazer a correção do simulado, para mim é mais importante do que vocês fazerem a lista. Bem mais importante. O que eu queria falar também agora é que a partir de agora, o que eu acho que é mais importante, assim, não é fazer as minhas listas. É fazer exercício de Enem. Então, assim, é uma coisa que eu fazia. Que eu fiz antes de fazer o Enem ano passado, é que eu fui fazendo os Enems dos anos anteriores. Eu abria, não sei se vocês sabem qual que é a aba que abre lá, mas o Enem tem, assim, todos os Enems anteriores, tá tudo lá, na página do Enem. Aí tem o Enem, a prova do Enem, e tem os gabaritos. Não sei se já entraram nisso. E, assim, eu ia abrindo e fazendo, e fazendo, e fazendo, e fazendo, e corrigindo. E às vezes parece meio cansativo, meio sem noção. Mas assim, quanto mais exercício do Enem você faz, mais exercício do Enem você acerta. Não tem muito outro jeito. O Enem às vezes parece meio doido, você fala, ah, eu não sei o que vai cair no Enem, o Enem meio, sei lá, que vem, sai da cabeça do Enem. Mas assim, a maior parte do Enem é igual, sempre foi. Sempre foi. É uma coisa de você ter um pouco de resistência, de ler um monte de texto e interpretar e aquelas frases doidas que eles jogam nas alternativas. E fazendo isso, se acostumando com a linguagem deles, porque é uma coisa completamente diferente de qualquer outra prova. E assim, se vocês quiserem falar, ah, vou fazer então algumas do Enem, e chegar para mim na monitoria com questão que vocês fizeram e ficaram com dúvida, qualquer que seja, assim, se vocês acharem que tem alguma coisa a ver com gramática, melhor ainda. Mas se for interpretação de texto, eu não sei se. Porque assim, eu não sei se os outros professores estão com tempo de monitoria de tratar com vocês também. Então a gente pode dar uma dividida, entendeu? Qualquer questão que vocês quiserem chegar para mim de português. Ah, tô com dúvida, fiz, não consegui. Fiz, fiquei com dúvida. Mesmo que vocês tenham acertado, mas ficaram com dúvida, podem me trazer na monitoria, a gente faz ela de novo. Só acho que fazer exercício a partir de agora é muito importante. Se vocês conseguirem, assim, ia ser muito legal. É isso, gente. Assim, eu vou mandar as leituras das tabelas de regência. Aí vocês batem o olho e falam: ah, uso essa, tô usando certo ou não. Só pra vocês terem certeza de que os coisas que vocês mais usam na redação tá certo. E eu amei a coisa do Juan Pablo falou da redação. Vou falar com os professores de redações, verem se elas conseguem me dizer dos erros tal. E é isso, gente. Eu não tenho mais nada para falar para vocês hoje. Se vocês quiserem tirar dúvida agora também, fiquem à vontade. É isso, basicamente. Ah, imagina, tamo aí.
Imagina, gente. Se tiverem dúvidas sobre a prova também, qualquer coisa, pode vir me perguntar. Que isso, obrigada. Se tiverem qualquer dúvida sobre a prova também, pode vir me perguntar. Que é nóis. E é isso. Valeu, viu, gente? Depois eu vou postar essa aula lá.